É pra fazer a introdução? Vamos lá, galera. Hoje vocês vão acompanhar um super, hiper, mega treino. Estamos aqui na Aqua. Hoje vai ser mais um treino de perna. Eu e o Rafael Brandinho. Peida na tanga. Vamos ver as pernas hoje. Ele que tá me ajudando. Tanto no que vocês viram aí, que a gente montou na dieta, quanto nos treinos, que já tá me botando pra cima. Tô ruim de parceiro de treino. Então é isso. Por enquanto, é isso que eu tenho a dizer. Já fala tudo que você tem pra falar agora, que vai ficar sem fôlego. Pronto, gostou desse começo? Já se inscreve no canal, confira o vídeo aí até o final. Tamo junto. Melhoradinha já. Bora. Faz uma repetição e segura 5 em cima. Quatro, cinco. Faltou cinco, né? Você fez 15? Eu tenho 10. Fiz 20. Vou fazer 25. Um, dois, três, quatro. Sim. Segura agora. Você acreditou? Olha lá. Acreditou, inocente. Né? Tá... Renatão, tá sendo enganado facilmente, igual você. Não vai pintar de nada. Não é. Me poupei dessas 5 repetições aí, porque eu sei que depois eu vou levar o prejuízo. Galera, a gente vai fazer aqui a segunda série da cadeira extensora. Nós vamos fazer da seguinte maneira: 5 repetições, 5 segundos da isometria aqui em cima, como o Rocha está fazendo agora. Mais 5 repetições, 5 segundos de isometria, 4 vezes. Então vai totalizar 20 segundos de isometria e 20 repetições. Vai. 1, 2, 3, 4. Segura. Boa. Quem treina a perna de verdade sabe a sensação que é quando você sai dessa porra dessa cadeira. Parece que tá deixando um corpo. Mas o Emelec sempre trabalha com ele. A história de que o Emelec não trabalha. Artilheiro do Palmeiras. Filha da puta. Dois, três, quatro, cinco. Mais cinco, vai. Bora. Um, dois, três, quatro. Segura, segura. Vamos. Quatro, três, segura. Dois, boa. Galera, a gente começou ali na cadeira extensora. Eu gosto de começar na cadeira extensora porque é um exercício que isola bastante o quadríceps. Então a gente consegue concentrar bem no quadríceps e jogar, bombear bastante sangue e aquecer a musculatura.
aquecer, lubrificar também o joelho. A gente já fez bicicleta, mas é sempre bom. Eu gosto, né, de começar na cadeira para poder lubrificar também o joelho. E a gente dá sequência, agora a gente vai fazer um agachamento aqui na máquina. Divertido, né? Hã? Divertido? Fez? 70? Até que foi? Eu fiz tipo assim, 10 de esteira, aí eu fazia 10 pulando corda, batendo no saco, mas sem parar. Aí tipo assim, eu cansava de bater em cima, tava pulando corda. Aí eu ia 10, aí ia mais 10 pra esteira, devagarzinho. Fiz 80 assim. A esteira é o descanso do bagulho. Passar uma dica bem interessante para você, atleta que já tem um nível de consciência corporal um pouco maior do que o restante das pessoas. Sabe quando você força a musculatura posando para deixar aparente os cortes, as divisões da sua perna? Você fatia o quadríceps dessa forma? Quando você for subir e fazer a contração, você imagina que o peso tem que subir com a contração dos seus cortes, como se você quisesse mostrar esses cortes. Mentalmente vai fazer você ativar muito melhor onde você está querendo recrutar. Isso vai fazer uma diferença grande no resultado final. Verdade. Vem de sunga. Vem de sunga. Certo, vamos. 8, bora. 9. Oxi. Tá fácil, tá leve. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, vai, vamos. Vamos. Vai fazer sua mão. Dando risada. A cara dele sem pergunta. Bora. Um, boa. Dois, descer. Três. Vamos! Quatro, vamos! Bora! 5, 6, 4, bora! 3, vamos! Tô te ajudando! 2, vamos! Boa! Pesão da minha aranha, agarra ali no bagulho. Nossa, isso caiu no dedinho, velho. É, nossa senhora. Acabou. Perdeu, pode arrancar fora. Era um dedinho. Caiu uma de 15 já no meu pé. Mas não assim, né? Nossa, de dedo. Uma, 15, o Vitor que derrubou aquele filho da puta. Vamos. Ei, 15 dias antes do meu estreante, aconteceu isso. Ih! E aí que eu só fazia cardio de bike, ia treinar de chinelo. Nada mudou, só não treinei perna. Precisava. Vai! Tá!
Bora. Meu pé tá subindo a última? Não, meu pé não chegou. Tava, tinha botado pra cima. Ai, carai. O cara já me faz sair do... ponto zero. Off-season. Pega mais sniper agora? Ai, caralho. Eu espero você tirar, velho. Nossa, me ajuda a tirar aqui. Ai. Filha da puta. Estamos fazendo aqui o leg. Como vocês perceberam, a gente está fazendo com os pés mais fechados. Isso permite com que a gente concentre mais no quadríceps. Por quê? Porque quando você está com o pé aberto, a sua amplitude de movimento é maior. Então você vem com o seu joelho até aqui no seu peito, e a hora que você vai fazer a tração para empurrar novamente, você aciona glúteo e aciona posterior e quadríceps. Fazendo dessa maneira que a gente está fazendo agora, com os pés juntos, o movimento fica um pouco mais curto, porém ele isola mais a musculatura do quadríceps, que é o que a gente está treinando hoje. Cara de sem vergonha, né, mano? Cara de sem vergonha, cara. Esse daqui. Vai. Ele não tá dormindo à noite. Quê? Tá dormindo à noite. Uhum. Fica assistindo Netflix. Um. Concentra. Dois. Bora. Três. Bora. Quatro. Bora. Vamos. Cinco. Bora. 3! Mano! 4! 4! 3! Vamos! Ixi! Bora! 2! Vai! Ixi! Mais um! Caralho, eu tô gritando que a perna aperta a barriga, velho. Tem que sair o ar pra algum lugar. Se não for por cima, vai por baixo. Melhor por cima. Melhor gritar. Você acha que tá leve? Melhor gritar do que cagar na cueca. Tá pesado. Mano, isso que o cara nem tem cabelo, ó. Suando. Álcool em gel. Não tem ninguém querendo fazer perna não, aí, pra deixar os pés. Horace, deixa eu gravar um pouquinho. Vai ali ajudar o Horace. Daqui. Não vai posso. Lá. Não posso. Vai lá, Horace. Não posso. E lá se vai, o chapéuzinho vermelho. Bom, deixa seu like aí, se inscreve no canal. Deixa suas ideias aí pro próximo vídeo. Tamo junto. Falou. Você traz. Já fiz o invertimento aqui, ó. Não, pode fazer. Me engana não.
Imagina se tá enrolando. Vamos puxar o pneu aqui. Ele tá passando catota no meu carro. Bora! Até lá na esquina. Bora! Para de andar pra trás, Maurício. Bora! Bora! Não! Boa! Ah. Aí sim, caralho! Bora! Mais, mais, mais! Que lugar! Vai. Vamos, vamos! Não começa a fingir que tá difícil, não, porque tá fácil. Bora. Até ali na esquina tem um. Para! Tem uma pizza ali, vai, vai. Uma pizza não, eu tô. Se tivesse um balãozinho de oxigênio. Galera! Finalizado o treininho de perna, mais ou menos. Mas pera, eu não lembro que eu não. Vai lá então. Se fuder, não. Você já deu uma encerrada? Já? Não? Não. Não, foi zoando. Hoje tá foda, hein? Mano, esse encerramento tá lindo. Acho que não precisa de cortes aqui, a gente é verdadeiro. Não. Não, esse arroto ficou perfeito. Bom. Bom, sempre que ele vai começar, ele fala, bom. Aí. Tá? Tá. Entendeu? Entendeu? Bom. Vai. Esse foi mais um treino de perna, vocês puderam acompanhar. Passamos um pouco, nada de muito diferente que vocês já viram, mas para muita gente que tá vendo pela primeira vez, vai adquirir muita informação. Aguarda que vem quadro novo por aí, podemos dizer? Não, ainda não, é segredo, ainda não. Segredo. Segredo, vem quadro novo por aí. E é isso. Vocês vão acompanhando também o rumo da preparação. Daqui a pouco a gente lança qual campeonato que vai ser também. Vão acompanhando, Brandinho, Cavalinho, juntos em ação. É isso aí, galera. Se inscreva no canal, curte, compartilha, deixa seu comentário aí. Quem mexeu com o Horst ali? Você viu lá, a menina passou a mexer com o Horst? Eu não vi. Não vi, não lembro, tava... Oi? Deixe seu comentário construtivo aí. E se você tem alguma ideia do que vai ser esse quadro, você não tem ideia do que vai ser. Mas vai ser muito louco. Deixa aí o comentário pra gente. Valeu, até o próximo.